Programa Rancho do Pescador. Hoje eu estou na cidade de Taibaté e vim aqui participar de um evento. É o Festival da Pesca do Pacu e da Piapara. São 3 pescadores no barco. Meu amigo Pedro Navarro vai estar com a gente pescando. E o nosso guia Guilherme vai ser o 3º pescador. Vamos participar, vamos brincar, vamos tentar mostrar para vocês um pouquinho do que é esse festival de Piapara e Pacu aqui na cidade de Taibaté. Vamos guardar mais uma bateria. E ó, vou falar uma. Vamos de 2 para economizar a viagem. Ok. Soltou uma. Graças, hasta luego. Vamos encher.
Programa Rancho do Pescador. Tá bom. Tá bem? Vamos ver. Peixe grande, hein? Vai subir. Eu acho. Ó. Duas mordidas, hein, não? Duas pegadas aí não comeu bem a isca. E a farinha. Boa, hein? Tá fazendo força, hein? Tá vendo? Vai subindo mansinha. Vai brigar aqui em cima, hein? Quer ver? Não deu pra ver o que é não. Essa vara aqui eu tô com anzol sem castuar. Linha 014. Ó. Com certeza é piapara. Já entrou debaixo do barco. Vamos ver, vamos ver. Ah, é bonito, hein? Oh. Ó. Vem cá, vem cá, vem cá. Ó que beleza. Ai, vamos sacá-la. Aí, Guilherme. Oh, beleza de peixe. Olha o alicate aqui, ó. Sai aí. Bom, Guilherme, ó. Bonita, hein? A outra era maior, mas é uma bela piapara. Você já sabe, né, gente? Agora vamos dar uma bandeirada, esperar o fiscal conferir e soltar. Aí. O homem da bandeira. Bueno. Tá acabando o bloco aí. 093. Kiyoshi. Isso.
mesmo. Mais uma. Obrigado. Até logo. Até logo. Pegou lá embaixo, lá naquele arrepiado. Ó. Ó. Ô, piapara. Puxa 1 metro. Toma outro. Vamos brigando. Devagarzinho a gente vai trazer ela aqui, gente. Tá longe mesmo, hein? Falando pra você, lá quase naquele arrepiado lá que eu chego. Aí, chega aqui, ela vem mansa, vai entrar debaixo do barco, quer ver? Outra piaparona bonita, ó. Está bem na beiradinha. Vamos sacá-la para escapar. Aí. Aê! Mais uma para nossa conta. E tá bem fisgada, achei que tava escapando. Aí. Guilherme, o nosso bandeira. Segura aí, peraí, deixa eu segurar. De São Paulo? E... Sacamos algumas. Ok, gracias.
Graças. Programa Rancho do Pescador. Apesar de que tá pegando pacu, eu tô usando um anzol sem castoar. Nossa isca polenta, isca bem molinha. Eu comecei o dia pescando com essa mesma vara, mas eu tava com uma linha 0,20. O peixe começou a ficar um pouco mais longe. Troquei só a carretilha, já faz algum tempo que eu estou pescando com essa carretilha. Esse é um multifilamento 0,14, tem 300 metros de linha, então dá pra gente rodar mais longe. Trabalho com a frição um pouquinho mais aberta. E tá pegando longe, soltando o chumbo aqui, rodando 70, 80 metros, aí que o peixe está batendo. Começamos aqui, e aí vamos devagarzinho, vamos descendo a chumbada. Não sei se dá para vocês verem na água, bem lá na frente, parece que a água forma um arrepiado. É praticamente ali que nós estamos fisgando o peixe. Então você tem que soltar bastante linha realmente. Ai. Aí, Pedro. Resolveu ficar bravo. É. Não tem pressa. Nervosa. Pedro. Calma, peixe, calma. Pronto. Pronto. Nosso guia Guilherme já está chamando o fiscal. Ai. Essa é maior. Tira aqui. Levanta ela. Aí, deixa ela respirar. Vou tirar rápido que tá acabando. Ó, pegou o primeiro. Muito provavelmente esse é o último peixe do torneio. A gente está em cima da hora. Nosso guia tá ali, ó, banana bandeira, desesperado, olha lá. Vamos ver se dá tempo. Ó, gente, a gente está guardando o peixe aqui, ó.
Para não morrer. Ó, estamos encerrando, levantando as coisas para ir lá na fiscalização, porque já estamos em cima da hora. E o Pedro pegou mais um peixe. E tá que briga ali. Aê! Oh, que linda! Vamos pôr aqui dentro. Senta aí, Pedro. Senta aí, senão não dá tempo. Ai. E vem de novo. Oh, olha que legal. Aí. Pedro Navarro. Ah, fue todo pamento que soltaron. No, no soltamos para seguirle acá al hombre. Ah, qué buena gente, para ayudarle, ¿no? Como viste que se quedó el Pero nosotros también queremos también. Estas dos mejor que esa, ¿no? Dale para atrás, Simón, dale para atrás. Vos también. No, tirale todo vos, Simón, dale para atrás. Agarrate ahí que yo sí, agarrate. Ó. Essa aqui é a última guia do torneio. O Pedro no finalzinho pegou 3 piaparas seguidas. Como estava acabando o tempo, o que nós fizemos? Saímos da boia e viemos aqui na fiscalização, porque senão não ia dar tempo. A gente vai encerrar aqui no rio, mas hoje à noite tem um jantar para os pescadores, é uma festa muito bonita. E ali tem a entrega de prêmios, existem vários prêmios para várias modalidades de peixe. E pela conversa que a gente teve, o pacu que o Pedro pegou logo de manhã está concorrendo aí ao prêmio de maior pacu do torneio. A gente encerra aqui no rio e daqui a pouquinho a gente está lá no jantar de premiação. Vamos mostrar para vocês o final dessa festa maravilhosa. Programa Rancho do Pescador. É isso aí, pessoal. O torneio já acabou, mas o nosso programa ainda não. Daqui a pouquinho vocês vão ver a premiação. É uma festa fantástica que vai acontecer hoje à noite. Mas enquanto isso, eu vou mostrar para vocês como é que foi o nosso treino para esse torneio de pesca. Ontem eu saí com o Pedro, a gente pescou junto, estava pescando piapara. Dá só uma olhadinha aí nos peixes que a gente pegou. Ó, pessoal, quadradinho de polenta, anzolzinho sem castuar, apesar de que tá pegando piracanjuba também.
gosta de pescar sem o encastor. A isca ela desce mais, ela aparenta mais natural na água. Aí, peixe. Pedro, na segunda pingada aqui pegou. Tá com cara de ser piracanjuba. Vem. Falei que era piracanjuba. Pela batida já deu pra ver. Olha lá, gente, olha que beleza. Tem aqui. Deixa o peixe pular um pouco. E faz menos bagunça aqui em cima. Nossa. Olha onde está fisgado, ó. Na pelinha da boca. Ó. Vambora, peixe. Ai. Isso. Vamos lá. Dourado? Ah, você tá brincando. Eu vou até tirar minha isca da água. Gente, pescando piapara no milho. É um dourado mesmo. Passa pra cá. Pescando piapara. Tá no milho ou na polenta? Polenta. Um pedacinho de polenta. Fisgou um dourado. Não sei se vai chegar. Anzolzinho pequeno. Vamos ver se os olhos chegam. Vamos com paciência. Vamos com paciência. Eu não vou nem colocar meu anzol na água, Pedro. Esperar para ver, porque essa é a primeira vez. Pescaria de dourado na polenta. Aí tá chegando, o peixe vai pular aqui, ó. Já levantamos o motor para não ter problema. Olha lá, pô, olha que beleza. Aí. Eita. Ah, não é dourado? Piracanjuba. É que ela deu 3 pulos. Achamos que era dourado. Poxa, mas é uma bela piracanjuba. Olha, ah, é piracanjuba mesmo. Rabão vermelho. Não, sacamos com a mão. Cansa ela aí que eu vou tirar pra você, Pedro. Dá só um passinho pra trás que eu vou tirar pra você. Ai. Aí, Pedro. Pode trazer a bichinha aqui. Peraí. Deixa a chumbada acostada ali não que estoura. Não precisa ter pressa. Tá, não precisa ter pressa. Aí. Pronto. Ah! Oi, nós achamos que era dourado. Para, peixe. Aí, peixe.
Que beleza, Pedro. É quase um dourado. Quase um dourado. E aí, o que você acha? Ótimo. Hã? Tá bom, muito boa a pescaria. Então Vamos tá pegar bom. muito igual este. Pode soltar? Pode. Vai. Vai embora. Aí. Esse parece ser piapara. Ixi. Ixi. Você quer rigolho? Não. Eu passo por cima. Deixa eu chegar perto aqui, a gente inverte. Aí, mudei. Pronto. Caramba, peixe. Será que é outra piracanjuba? Quer ir lá pro barranco, eu não quero que ela vá lá. Ó. Caramba! Vocês não vão acreditar, gente. Foi lá no barranco. Será que dá? Peixe atravessou. Ah, saiu. Saiu. Não, saiu não. Tá lá ainda. Você vai ter que recolher aí, Pedro. Nós vamos se enrolar. Deixa eu passar por trás de você aqui. Vamos lá na beirada, gente. Vou até aqui na frente, que eu acho que vai ficar mais fácil. Olha, o peixe saiu de lá e veio aqui, ó. Olha lá onde está a linha. Ele tá aí ainda. Ixi. Que será isso? Saiu. Tira pra fora, ó. Ah? Foi de novo pro enrosco. Peixe difícil. Vamos ver se eu consigo tirar ou se já escapou. Então tem que descer um pouquinho. Ele foi em cima. Aí. Segura aí. Que isso, gente? Eu nunca vi um peixe dar trabalho assim. Quebrou. Ah, escapou. Não, piapara. Mas grande.
peixe foi lá no mato. Não tem jeito. Vou voltar na boia lá, chegou a abrir o anzol. Vamos posicionar. Vamos sair para o intervalo e daqui um pouquinho a gente está de volta. Programa Rancho do Pescador. Vamos lá, gente, ó. Conforme a gente falou, essa aqui é a segunda parte do torneio. É um jantar aqui, a festa de entrega da premiação. Vamos entrar lá e vamos conferir, vamos lá. Aqui, 3. Ahí está la gente de Brasil. Equipo 93, Navarra Pedro. Equipo 093, Navarro Pedro de Brasil. É isso aí, pessoal. Vocês viram que festa muito bacana. E aí, ó, acabamos. Vamos levar um troféu aqui da Argentina pro Brasil. O pacu que o Pedro pegou logo de manhã ganhou o segundo lugar.
o ano que vem com certeza a gente vai estar aqui. Pedro, obrigado pela companhia, parabéns. Eu fiquei muito contente de ver. Foi muito legal, foi muito bom, muito bom. Eu realmente fiquei feliz com a pescaria. Bacana. Domingo que vem eu tô aqui de volta com muito mais novidade e com muito mais pescaria para vocês. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e até a semana que vem. Tchau. O rancho do pescador vai te levar pra qualquer lugar. É turismo e segurança pra gente poder viajar. As melhores pousadas e ar puro só aqui você vai encontrar. Bem pertinho da mãe natureza e as belezas poder desfrutar. Programa Rancho do Pescador.